Sì, abbiamo giocato una grande partita, ci meritavamo da vincere, però loro non hanno mollato un centimetro e sono stati più bravi di noi. Sì, possiamo raggiungere ancora la massima posizione di quello che possiamo fare, impegnandoci sempre al massimo. Sì, siamo contenti perché comunque ci siamo impegnati, abbiamo dato il fritto, però il risultato non era quello che volevamo. Forza Roma! Foi um bom jogo, tivemos sempre por cima. Sabemos que a Roma ia ser difícil de jogar contra eles, mas dominámos o jogo. Os meus dois golos, epá, quando bati, pensei que estava tranquilo, bati e olha, foi lá dentro. Os meus colegas jogaram muito bem, o Mister disse que o jogo ia ser difícil, mas é como eu estava a dizer, dominámos o jogo. Ah, amanhã vamos jogar nas meias finais com o River. Vai ser também muito difícil, mas vamos defender o nosso título. Okay. Okay.